Não sei o que eu faço. Tem nem que. Como... Se, se você não, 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 não sabe, mas não, não, Sério. Pra mim acabou tudo aqui, tipo, agora, acabou. Eu não, não tenho mais vontade de fazer nada. Eu. Olha. Tô... O hum. que, que aconteceu aqui? Não, perdemos tudo. Não, mas. Não tem... Não, eu não hum. Não tem mais o que fazer, olha isso aqui, Sky. Tudo cheio de gelo, destruído. Ah, mas eu tava gostando. Mas Sabia? Ele destruiu... Eu sei que você tava, mas ele destruiu tudo, olha isso. Igual que eu não ia fazer na sua vida. Não sei. Eu acho que é melhor a gente acabar isso aqui acabar tudo, cada um voltar pro seu rumo de novo e boa? Sim. É, é, tem que... Vai ter que acabar, não tem outra. Mas é a profecia que você disse? Acabou depois dessa e vamos acabar com tudo. Ué! Mas não, não vai dar ruim isso, não? Tem como acabar com o mundo, sabia disso? Como? Tá louco? Tem como Você não sabia que tem como acabar o mundo? Não, ué! Você é doido? Tem, tem um lugar aqui no Minecraft que ele te leva para um dragão. Esse hum. dragão, ele protege o mundo. Se eu conseguir hum. matar esse dragão, a gente acaba com o mundo. Mas por que não vai acabar com o mundo? Porque você tem vontade de fazer mais alguma coisa aqui? Não. Acabou tudo, Sky. Acabou tudo. Mas não dá pra fazer nada mesmo? Não. É a única opção? Uhum. Já pensou em todas as possíveis? Já. E essa é a única. Na minha cabeça é. Eu, eu, não sei, eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui, mas. Tá, e como que nós achamos esse tal dragão aí? Primeiro temos que encontrar Enderpeel. Ah, ajudou muito Que aqui na nossa casa não tem Obviamente que não ia ter, né, João? Eu já tava aqui já procurando Vamos ter que esperar ficar de noite Esperar aparecer, pra daí pegar <laughs> Você sabe como é que pega Enderpeel, né? Não Tem que matar endermin Ah, aquele bichão grande, perna grande, preta É esse mesmo, ah, você esse. não pode olhar pra ele A maior é pra ir ele Ui, desculpa aí Tem espada aqui, ó, que dá 500 de dano Ai, mas basicamente é isso. cara Eu perdi, tipo, vontade de tudo. Tudo, tudo mesmo. Eu acho que esse, tipo, é o único jeito de fazer alguma coisa aqui que preste. Porque é verdade, para pensar não tem mais o que fazer mesmo, né? Tá tudo ferrado. O nosso objetivo era ter zoológico, mas ele destruiu tudo. E ele pode voltar a qualquer hora. Ih, mas não só ele, pode voltar aquela tal do The Queen lá também, arrebentar tudo. Tivemos sorte de estar vivo. É verdade. Não, para com corte? Ô, mas eu tô. Nossa, eu tô, nossa é tão negócio, o celular tão bonito. Olha, eu tô, tá é, ficando bonito. É, é, tá ficando bonito, mas. Faz o seguinte, Sky, faz o seguinte. É. Eu não sei nem como é que fala isso, mas fica. sei lá. Tenta ocupar sua cabeça com alguma coisa. Ah, eu tô e espera, por... espera ficar de noite. Espera ficar de noite pra gente matar os bichos lá. Eu acho, é eu, eu acho que vai dar certo, né? Mas espera ficar de noite. Tá, de noite eu sei que tá, Sky. E fica no deserto. Que lá é o melhor lugar que. Sei lá, eles spawnam. Pelo menos eu acho, né? Eu tô tentando chegar lá, porque eu tô no panto. Ainda? Ainda, eu tô. Na verdade, eu tô chegando lá que eu tô. And... Vai que no panto aparece também, porque aqui no panto tá cheio de bicho louco? Você é lerdo, hein, homem? Ah, vai saber, vai que tem. Eu tô aqui procurando, ó. Não tô encontrando nada. Eu tô indo pro, pro deserto, esse Você falou deserto, tô indo pra lá então. Eu tô olhando aqui, tô andando pelo Nossa, lugar Nossa, mas o deserto é muito longe. Nossa, por que, que não tem um Enderman aqui? Eu não sei, mas o deserto é muito longe. É escassez de Enderman agora? Não sei, é, velho. Mas é muito tá... longe, eu sei você disso. Você não sabe de nada, hein, Sky? Não, eu não sei mesmo. fazer o quê? Quer que eu faça o quê? isso? Eu não sei. Que você acha o bicho? Eu achar um bicho? Uhum. Ué, eu tô no deserto aqui já, mano? Então acha ele mata. Mas, por que eu? Porque se eu não tô achando, você acha. Tá bom. Vou tentar achar, carma. Tá tudo perdido mesmo, não tem nada pra perder. A única coisa que, tem, que eu tenho pra perder aqui é essa sua vergonha. Pô, oh, pior que eu achei mesmo aqui, ó. Tem no deserto mesmo, bem que é verdade. Eu tô, deix... eu tô descendo uma dungeon aqui pra ver se tem. Nossa, eu matei dois aqui já. Não, é verdade mesmo. Esse o. Oh, deserto, deserto tem. Não, eu já tô aqui já no, no coiso. Então fica essas coisas que fica aqui. Ó, já tem quatro. Sou isso, bom. O que, que você vai fazer com isso? Não sei, eu tô, você tá pegando? Não sei o que você quer. É, tô perguntando, às vezes você sabe. Ah, vou vou saber mesmo. Ué? E por que você não saberia? Porque eu não sei, João. Oxi, você tá doido? Você tá doido? Ah, eu tô triste. Ah, é eu também tô triste, mas já era. Fazer o quê? Não é, vai ficar feliz por quê agora? Mas não vai ficar triste por quê? Porque é melhor, sei lá, é melhor coisa fazer. Não tem, já ferrou tudo. Né? Já, já era. Eu falei que era maluquice que você tinha que fazer. Eu ainda não achei um Enderman. Eu achei dois. Como assim você já achou dois? Mas só bom. Eu sei que você é ruim. Mas não precisa ficar falando. Eu repita a boca do Ô, oh, Mas sabe uma coisa? Hum. Não tem por que aquele bicho ter aparecido ali. Não faz sentido. Eu sei que não. Por isso que eu acho que... Termino. Foi trambóia esse aí, foi tramboia. Eu, eu acho que acabando com o mapa, dando um fim a tudo, a gente encontra a resposta. Não sei não, eu acho que esse foi trambóia. Tramboia? Você acha que alguém colocou aquilo ali? É, ué. Não, não é, é possível. Não tem como alguém controlar um bicho daquele. Ah, não sei. Quem queria controlar uma coisa daquela? Ah, eu também não sei. Aí que tá, mas ele não pode, não é possível. Não, já não tem como. Não, a regra é... clara lá, você me falou, nós tínhamos tempo para construir esse trem. Sim, mas As regras não funcionam sempre como é pra ser funcionada. Ah, mas tá errado isso aí, mano. Por que tá errado isso, cara? Ah, até, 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 até no Noé teve tempo, por que nós não? Porque a gente não é. Não, mas não é o parecido. O único Noé que tem aqui é o Noé da sua conta. Ah, já sem piada. Não é momento e... pra piadas, engraç... nem um pouco é... engraçado. Olha, já achei mais um, já tô com quatro. Quatro Eu não, cinco. Não consigo cinco. achar. Tô com cinco já! Subam! Quantos precisa? Não sei muito. Nossa, ajudou muito. Ih, tá ficando de dia? Mais que nove. Não, pior que eu tô andando aqui procurando e não consigo encontrar nada. Eu sou bom, já achei. Desculpa aí, ó, menino bãozão. Sou bom? Oi. Aqui eu não tem nada, nada, nada. Nada, nada, nada engraçado que quando eu fosse fazer outra coisa, se eu não quisesse o bendito do Enderman, hum. ele iria aparecer, e de monte ainda, tipo, apareceriam 50, um em cima do outro. Ah, isso é verdade, hein? Você tem que cortar sem. Assim, ai, ai, Sky. Eu tô vendo que a gente vai ter que esperar ficar de doido de novo, porque desse jeito aqui não vai dar certo, não. Ah, mas nós tô matando aqui já, homem, Relaxa. Tá, mas ainda vai faltar. Mas. Ei, ferrou. Não, mas não, calma lá, calma lá, calma lá. Tu, tu. Tudo tem, tu tem um jeito. Onde você tá? Voando. Por que você tá voando? Por que você não tá procurando bicho? Eu tô procurando bicho sim. Voando. Uhum. Como é que eu iria encontrar, senhor Sky? Andando, igual eu. Não, eu tô voando porque é mais rápido, mais fácil. Aí eu tô andando e tô achando. É, mas, mas agora eu tô vendo, Sky. Vai ter que esperar ficar de noite mesmo. Hum. É, fazer o quê? Espera, tá, amiguinho? Então vamos esperar ficar a noite, velho. E aí, homem, conseguiu as pedras lá do. Consegui, consegui, consegui. Manda pra mim, manda pra mim. Pode mandar? Vou Pode? colocar aqui no baú, aqui, ó. Coloquei no baú, ó. Aonde você colocou? Tá aí, no baú. Ah, nove. Eu preciso de mais? Eu tenho, eu acho que mais aqui. Não, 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 manda aí, tudo que você tiver. Manda aqui, ó. Aí, ó, mandei. Eu, eu preciso transformar isso aqui. Tá tudo aí, ó. No acho baú? que dá esse igual, né? Acabou, não, não tem acho mais, que, não. Acho que, acho, eu acho que é o suficiente. Espero eu que seja, porque eu não tenho. Nossa, eu tô com Z, tudo errado aqui. Mãe. Agora eu só que... preciso descobrir pra onde que é esse trem. É, é pra cá, Sky. Me segue. Hum? Me segue! O que você tá fazendo? Tô descobrindo onde que é. É o quê? Então? O quê? O que você tá fazendo? Tô descobrindo onde é o negócio. Mas você é besta? Não. Por que eu sou besta de descobrir onde é o negócio? Porque você é besta. Não é esse o nosso objetivo? É, ué. Então, por que eu sou besta? Hum. Achei não. que você sabia onde era. Não, eu, a gente faz isso aqui pra descobrir. Hum. E isso aqui também é a chave ainda. Então, você toma cuidado pra não perder essas coisas aí. Não, eu não tô perdendo, eu tô indo com calma. Hum. Vai dar tudo certo, cara. Relaxa. Não sei, não, hein. Eu já tô. Eu, eu acho que é pra, Eu acho que eu tô chegando, né? Calma aí, deixa. Mas já tô bem na frente aqui já, mas sou mais rápido, você, assim, hein. E, mas você nem sabe onde que é, você tá doido? Ué, eu não posso passar andando? Não, você nem me passou também. Claro que passei. Não, eu vou mais rápido Sky. Claro que não. Claro que sim. Homem. Você não conhece o poder meu mesmo. Você não tem poder nada. Tem? Não tem, não. Tem. Não tem não. Tem. Não tem não. Mas você não sabe? Eu tenho certeza que você sabe. Eu tenho um skate um voador. Esqueceu? Ah, mas isso não voa mais rápido que o cuecão não, fi. Ai que voa? Não, tá louco. Ah, na verdade eu, você tá na minha frente mesmo. Eu tô por aqui mesmo. Eu já tô até voltando aqui já pra descobrir onde que é o trem. Tô vendo, você achou. Eu acho primeiro que você é. Achou nada. Não acho. Não acha? Você nem tem o um negócio pra descobrir? Mas eu não sei o que é, eu saio procurando, saio entrando com qualquer buraco que eu vejo por aqui. Não, não é assim que funcionam as coisas. Como não? Não, você tem que usar a pedra. A pedra, o olhinho. Ué, mas e se, se eu achar um buraco e no buraco tem alguma coisa? Não, não existe isso aí. Mas você não sabe, ó. Não, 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 não. Calma aí que eu. Tá, tá bom então, eu vou ficar aqui esperando você achar. É, então espera. Que eu... Ó, você aqui, ó. Calma aí. Ó, você aqui. Tá indicando pra cá. Aonde? Aqui Minha nesse pa. buraco. A pedra tá indo mesmo, homem. Oh, vou entrar aqui nesse trem louco. O oh, oh, é borboleta é o C. É eu, eu. Falei que eu tava per C, homem? Sou bom. Oxi. Não, sem usar coisa. Nossa, eu sou muito bom mesmo. Você não é bom. Sou sim, velho. Eu achei um negócio aqui sem, sem esse trem, Pronto, pronto, pronto. Já achei, já achei. Nossa, eu achei ah. que isso aqui era mais difícil. É que eu sou bom. Pronto, Sky, ó. É só colocar tudo aqui, ó, tá vendo? Eu tô indo aí, homem. Nem sei o que eu tô fazendo. Tava viajando. Deixa eu ver. E aqui, aí? Ó, você coloca as pedrinhas que indica o lugar aqui, ó. Então coloca as pedrinhas aí. Coloquei. Eita, Agora você é pula. É, é, é... Tipo assim, tem que ser louco. Tem que ser louco. Já pulou? Eu vou... Eu não pulei ainda. Eu tô com medo. É, então vai ficar aí pra sempre. Não, não vai ficar pra sempre, não. Tô pulando. Eita... Pulei! Eita, mano. Oi, que loucura que, que tem aqui. treco doido é esse? Tem que destruir tudo esses negócios que tá aqui em cima, Sky. Mas então destrói! Eu tô não, mas tem muito bicho! Nossa, tem um castelo aqui! Mas assim tem um castelo aqui? Como assim? Que que, que, um que ca... é isso? Eu, eu que eu conhecia não era assim, não! O meu também não é? Você meteu pra mim! Meu Deus do eu céu! Meu Deus do céu, João! Pra eu onde sabia você sabia... meteu nós? Não, só tinha um dragão aqui. Isso aqui não é. É, eu tô... tô vendo, tô vendo que tem dragão, tem castelo, tem. Dragão. Não, não era, Olha, Era o... Só pra ter o dragão. É você que tá matando o quê? Não, não meu Deus. O dragão. O Sky, o dragão, ele, ele que controla, ele que protege o mundo, Tô vendo que ele tá protegendo o mundo aqui, tô vendo? Ele tá, ele tá com os loucão aqui da vida, pra conseguir proteger mais fácil. Eu tô, tô tacando ele aqui com o meu negócio aqui, ó. Tá tacando mesmo? Oh? Não, você tá voando? Tô, tô, eu acho que eu já. Calma eu vou aí. matar ele! Para! Para! Não era pra ser assim! Não, mas não é, eu tenho um bicho atrás dele! Que bicho que tá atrás dele? Nightmare. Oxi, ele tá morrendo sozinho. Eu vou dar um tapa nele. Pronto, foi eu? Foi pronto. Esse é o guardião do mundo, viu? Que legal. Você não gostou? O teu Nightmare tá matando tudo. Mata os Nightmare também. Aqui ó, mata tudo. Mata tudo. Mata tudo. Eu tô, tô matando. Calma aí, deixa eu, deixa eu destruir isso aqui. Destruir. Vai, morre, seus filhos da mãe! Vai! Eu vou matar tudo, homem! Vai! esse castelo aqui Eu tô no castelo! vou entrar nesse castelo agora! Esse bicho parar de perseguir, aí matei. Calma aí que eu vou matar tudo! Nossa, que... tem um baú do fim aqui. Vou pegar esse baú aqui. Que baú? O que você fez, homem? Você de gato? Mas é porque tem um monte de gato aqui. Tipo eu. Tem gato, pega, Hã? Por que você tá morrendo aí? Como assim? Não tô entendendo o que você tá falando. Você tá falando dentro da água. Que dentro da água, homem? Não, você saiu dentro da água agora. Não, homem, não tá dentro da água, não. Tá louco? Ah, eu tô dentro de um troço aqui. ô que você louco. Você tava dentro da água. Não, tem uns robôs aqui. Robô. É, ué, tô falando, tem uns robôs aqui. Você tá ficando doido, homem. Não tô ficando doido, não, não tô falando. Tem uns baús aqui, deixa eu ver que tem esse baú. Ah! Que trem doido. Pra que você quer olhar no baú, sendo que, tipo, todo o sentido do, do nosso viver aqui já foi embora, já? Um ovo. Eu não sei, eu tô aqui só, ué, pegando os ovos, as coisas. Pra que? Ovo, hum, não sei. Não, você tem que ter uma Dá resposta. Tá aqui? Tá aqui? Não, vai morar aqui fazendo o que? Nem comida tem, nem sol tem. Uai, mãe. Uai. Uai, o que, homem? O que, que nós vai fazer agora? Ih, matamos sei, um bicho salva a terra e sei lá o que que você falou aí. Hã? Tá aí agora. Ah, você não falou que o bicho salva a terra? Esse trem que você falou aí. Não, ele salva o mundo. Tá, esse bicho salva o mundo. E agora? Matamos ele. Tá, isso. agora tem que matar esses bichos que tá aqui. Que bicho, que bicho? Esses essas coisas e. Pronto, destruir Destruir Eu não sei o que você tá fazendo. Você pirou. Não, eu tô destruindo todos os bichos que tá aqui no Nether. Ah tá. Então não é eu tô Nether. ajudando eu também. Não, você não tá ajudando, não. Você só tá atrapalhando. Claro que não. Tá atrapalhando. Ah. Você só tá atrapalhando. Não tô. Não tá atrapalhando. Não tô. Ô, João. Oi. Explodiu. O que, que explodiu? Sei tá explodindo tudo aqui. Olha lá. Pronto, pronto, eu tô aqui agora. Tô perto do, do ovo. O que tá acontecendo? Por que. Por que tá explodindo gelo aqui? Não, não tem nada explodindo. Vem perto do ovo, homem. Não tem gelo explodindo. Vem no ovo, homem. Onde tá o portal? Falando tem gelo explodindo aqui. Não tem gelo explodindo, não, você tá maluco. Não tô, não. Vem aí, homem. Tô aqui. Tá aqui, Aomie. Chegando... Quem que é ser? Tô chegando aí. Sou um bichão. Cheguei. Chegou? Vou me meter Ô, oh, sou eu. Ó, ó lá! O quê? Isso! Tá louco? É mesmo? Não mata! Hã? Calma, não mata! Por que, Por que não que tá mata? Pegando pegar isso aqui? que você quer pegar? Eu peguei. Eu peguei. O que, que você pegou? O príncipe. Hã? Peguei o príncipe? Eu achei que quem que, que, que o príncipe era o C. Não, eu peguei um bichinho. Como assim? tempo um panópea que não sei, tava voando aqui, eu peguei, mas você não viu. Tá, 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 tá. O, o, o Sky. É, eu tenho uma coisa para te falar. É. Esse portal ele divide a gente. Como assim? Entrar nesse portal. Talvez você nunca mais me veja. Porque isso aqui significa o fim. Não! É, ué, foi o que a gente escolheu, não foi? Quando o Teknik apareceu. Eu falei pra você. Que a melhor coisa que a gente poderia fazer é. Acabar com o mundo. E vamos acabar com ele agora. Só que eu preciso de você, você tem que pular também. A gente nunca mais vai se ver, porque o mundo vai acabar. Não vai ter mais lógico? Já não tem mais zoológico. Tá, tá e se eu pular que eu vou morrer é isso? Hum, eu não sei se vai morrer, eu sei que o mundo vai acabar. Ih, rapaz. Que ponto, ponto pega... nós chegamos não. hein? Esse também pode ser o único jeito de gente descobrir a resposta. Ah, não aqui não dá pra nós ficar, nós vai. É não tem mais bicho, tá, vendo? Tá, bom, tá vendo? Então vamos pular, vai. Contar? Vai, conta. Eu hum? Caio. Tem alguma coisa pra dizer? Não sei, isso é triste tudo que a gente fez acabar aqui. Tô triste, João. sério, tô muito triste. Eu até congelei seu coração. Muito congelou meu coração. Agora eu não posso pular. Ah! Você já foi, homem. Eu caí, homem. É. É aqui que eu me despeço. Tchau. that he never could control